Grazi, o que fazer para diminuir o tempo? Eu levo muito tempo do início ao fim. Bom, já falei sobre isso em alguma live. Gente, o que que acontece? A gente quer diminuir o tempo, mas a gente não quer diminuir a qualidade do nosso trabalho. Então, como que funciona? Funciona da seguinte forma. Por exemplo, se eu tô começando e eu tenho dificuldade no procedimento, eu não vou falar pra minha aluna assim, ó, se minha aluna tá com dificuldade no procedimento, eu não vou falar assim pra ela, vamos agilizar o tempo, eu vou falar pra ela assim, vamos acabar com a sua dificuldade no procedimento. Que aí sim, depois ela vai conseguir acelerar esse tempo. Se ela tem dificuldade no procedimento, como é que ela vai acelerar esse tempo? Ela já tem dificuldade, se eu falar pra ela acelerar, ela vai, né, vai fazer mais coisa errada, então... O foco é fazer o procedimento primeiramente corretamente. Bom, Grazi, já faço o meu procedimento corretamente. Então, eu tô demorando, mas eu já faço o procedimento todo certinho. Bom, aí a gente precisa ver o que, que você tá fazendo que tá demorando demais. É a preparação da fibra? Né? Tá preparando a fibra na hora? Ou fica trabalhando muita fibra ali, abrindo aquela coisinha com a beiradinha do pincel, com a pontinha do pincel. Bom, eu trabalho com o corpo do pincel assim, ó. Levo, trago. Acabou. Não tem que ficar arrumando. A fibra, você tem que entender o seguinte, a fibra ela tem que estar transparente em cima da unha e ela tem que estar cobrindo toda a unha, de uma lateral a outra. Fez, acabou. Não tem que ficar acertando. Acabou. Levou de uma lateral a outra. Tá transparente? Acabou, não tem mais o que fazer. A gente fica caçando, né? Fica ali horas ali espalhando a fibra, aquela coisa. Então, é agilizar nesse momento. Beleza, essa é uma das questões. Segunda questão, faz os quatro dedos de uma vez, né? Pra preparar lá e colocar fazer a pré-curvatura. Ai, Grazi, eu tenho medo. Então, não preciso perder o medo. Ah, Grazi, eu faço. Ótimo, tem que fazer mesmo, acelerar esse tempo e fazer as quatro curvaturas de uma vez, né? Coloca a presilhinha lá bonitinho. Ok. Ponto de tensão, Grazi, como é que faz? Ponto de tensão você faz um dedo de cada vez, tá? Mas eu trabalho as mãos intercaladas, então o que, que eu faço? Eu tô fazendo, vou lá, faço o ponto de tensão aqui, correto? Beleza, levo na cabine. Enquanto esse dedo tá na cabine, eu já tô fazendo esse daqui. Então, Grazi, mas e se terminar o tempo lá e eu não tiver finalizado esse aqui? Já aconteceu, né? Então, o que que eu faço? Eu peço a minha cliente para virar o dedinho, eu pego a minha pinça, eu curvo, porque a curvatura é muito rápida, gente. Curvo, pum, presilha e continuo arrumando aqui com o meu ponto de tensão. Só que quando acontece isso, desse sair da cabine e eu não ter finalizado o outro dedo, tá faltando coisa mínima, tá faltando só dar uma acertadinha, mas o gel tá todo ali na unha já. Aí eu acabo de arrumar, levo na cabine. Enquanto tá na cabine, eu já tô fazendo o outro dedo. E assim eu vou fazendo, vou intercalando ponto de tensão. Então é rápido. E o que faz agilizar o tempo, gente, é o controle de produto. Bom, eu acho que na verdade é um conjunto, né? Por quê? Quando a pré-curvatura não sai corretamente, você perde tempo. Por quê? Você vai querer lutar dando simetria, então com isso você vai lixar muito. E além disso, a unha ainda não vai ficar legal, porque você vai deixar as paredes laterais tentando deixar essa unha simétrica, né? Porque a pré-curvatura não ficou legal. E isso vai interferir diretamente no alongamento. Você vai levar, vai tomar seu tempo e ainda não vai ficar da forma que tem que ficar. Então, controle de produto e pré-curvatura. Pré-curvatura vai definir a curvatura, vai definir a simetria da unha, vai definir tudo. E o controle de produto vai te facilitar a vida, né? Porque controle de produto você vai colocar a quantidade certa de produto, com isso você não vai gastar muito tempo para lixar, você não vai gastar muita lixa, você não vai gastar muito produto, então você vai ter economia de produto também e tudo vai sair mais fácil, né? Então, você leva 5 horas para fazer a unha, você fazendo exatamente isso que eu tô falando para vocês, né? Fazer os quatro dedos, fazer o ponto de tensão, revezando os dedos. Controle de produto, ter somente a quantidade certa de produto que vai, né? Que precisa, o acabamento vai ser mais rápido. E assim você vai levar aí, no máximo, 2 horas para poder fazer o alongamento. Entendeu? 2 horas e meia, enfim, né?